flagrante, flagrante. Uma decepção que abrange uma proporção gigante. Fica mais 4 dias fora de casa, aí todo mundo quer saber o que a gente tá fazendo. A gente tá gravando. Vamos lá? Vamos lá. Silêncio total, 1, 2, 3 e... Cunegundes Vieira. Acho que precisa o tempo certinho. Por aí? É, você fala bem antes do solo. Não é legal. É, se deu o tempo certinho. Deu. Eu quero ouvir isso aqui. Minha energia toda te dá o meu coração, que o mundo todo pode me oferecer.